Penitele continua asigura tan ai moru ko brancas ide husi farmacia Morris Fong, tamba considera hatama ilegal. Polícia Nacional Timor-Leste e Rússia Polícia Departamento de Investigação Criminal Nacional executa mandado tribunal onde continua a busca, apreensão no detenção da farmácia Morris Fon e a Colmeira. E a busca valoram da Ruaknian, equipa seguratan ai moruk aitemato sida ou branca sida Rússia Farmácia Morris Fon. Enquanto ia busca loron primeiro, equipa consegue assegura uluk ai moruk aitemato srua limanulu Rússia Farmácia Colmeira. Nune busca nebe echipa halau consegue asegura ai moruk aitematus ida ho brancas ida. Ai moruk ho brancas nebe autoridade segurança prende, considera ilegal, tambala resiste ia sistema lista compras nebe Ministério Saúde ia. Além de la resiste ia lista ai moruk husi Ministério Saúde, la resiste mos ia lista ai moruk nebe mak farmácia Morris Fon Rasik ia. Nune equipa busca husi polícia o Ministério Saúde assegura quedas sasan hirakne no lori quedas ba comando geral penitele no dar evidência ato apresenta ba Ministério Público o dibele processa tuir lei. Equipa busca se continua halo busca apreensão ba armazen farmácia Morris Fonian e a Vila Verde no mos se halo busca ba contentor tolo e a Porto Tibar nebemos desconfia pertence ba farmácia Morris Fon. Dada une polícia detém ela chefia sira farmácia na Intolu, composto husi diretor, gerente farmácia no trabalhador timoruanida e a sela comando o penitele município de Li, onde cumpre ora situnulu resinrua, molo que apresenta ba tribunal, onde submete ba processo primeiro interrogatório. Equipa cobertura, GMN.